O kit de ferramentas com 300 peças da Titânio é o item que faltava na sua oficina. Equipada com as mais variadas ferramentas, essa maleta contém diversos alicates, martelo, nível, estilete, chave de fenda, chave Phillips, os mais variados soquetes, bits e além de um kit completíssimo de brocas. E muito mais. Dentro de uma maleta super resistente, as suas ferramentas vão durar muito mais tempo, além de garantir o fácil acesso a cada um desses itens. Precisando dar um up na sua oficina? Garanta agora o kit de ferramentas com 300 peças da Titânio clicando no card.